Paz do Senhor, muito bom dia! Sejam bem-vindos, bem-vindas ao nosso momento de leitura da Palavra de Deus. Hoje é dia 5 de janeiro e eu quero ouvir de você como é que está sendo a leitura. Você está gostando desta forma sequencial da leitura? Eu quero ouvir você. Faça um comentário aqui embaixo, nesse sentido, como é que está sendo a leitura para você. Uma outra coisa, gente. Ontem alguém falou assim para mim: pastor, eu convido as pessoas para ler a Bíblia, elas não querem vir. Gente, é assim mesmo. Mas uma sugestão: você tem aquelas pessoas mais próximas, mais chegadas, não tem problema ser uma irmã da igreja que você tem aí no seu grupo da família ou que você mantém contato com ela. Fale com essa pessoa. Não tem problema se ela já é evangélica, crente. Não tem problema nenhum. Até porque os não crentes têm mais dificuldades para ler a Bíblia. Não que eles não sejam bem-vindos, pelo contrário, eles são muito bem-vindos. Mas eles têm um pouquinho mais de dificuldade. Então, se você já conhece alguém que é evangélico, você quer que essa pessoa acompanhe com você, converse com ela. Não somente mande o link, porque as pessoas recebem link o dia todo. A minha sugestão é que você converse com ela antes. Fala: olha, eu estou lendo a Bíblia lá no canal Vida Abundante com o Pastor Luiz. Tem o plano de leitura, tem materiais lá no grupo dele no Telegram. Ele posta o vídeo com o áudio da leitura. O dia que eu não posso ler diretamente, eu ouço o áudio. Ou seja, tem essas duas formas de fazer. E aí você manda para ela o link. Olha, o link é esse. E a sugestão é que você pode até pegar aqui na descrição do vídeo. Você tem aquele link da apresentação da leitura. Manda aquele link para ela, porque daí ela vai entender e aí ela vai entrar, tá bom? Então, glória a Deus, continue insistindo com as pessoas, vale a pena, vale a pena. Eu faço isso porque, por amor a elas, né? Não a nós. E lembre sempre de deixar o seu like, porque o seu like diz para o YouTube que esse conteúdo é relevante e ele manda isso para outras pessoas. Nós já estamos, nós queremos que outras pessoas agreguem-se, né? Venham até nós e sejam abençoados como nós estamos sendo. E sempre deixe o seu comentário, tá bom? Vamos lá então? Hoje nós vamos ler Gênesis capítulo 13, 14, 15 e 16. Vamos juntos. Hoje nós vamos ler sobre a separação de Abraão e Ló, porque eles eram tão prósperos que eles não conseguiam ficar na mesma região. Os animais tinham que comer, e se eles ficassem na mesma região, a região não suportava cuidar de todos eles, né? Abraão, capítulo 13. Abraão saiu do Egito e subiu para o Neguebe, junto com sua mulher, com Ló e com tudo que possuíam. Abraão era muito rico e tinha muitos rebanhos, prata e ouro. Do Neguebe prosseguiram em sua jornada, acampando ao longo do caminho em direção a Betel. Por fim, armaram as tendas em Betel e Ai, onde havia um acampamento, ou onde haviam acampado anteriormente, e onde Abraão havia construído um altar. Aqui ele já voltou do Egito, né? Ele está fazendo o caminho inverso do que ele fez para ir ao Egito. Versículo 5. Ló, que viajava com Abraão, também havia enriquecido e possuía rebanhos de ovelhas, gados e muitas tendas. Os recursos da terra, olha só, porém, não eram suficientes para sustentar Abraão e Ló, com todos os seus rebanhos, vivendo tão próximos um do outro. Logo, surgiram desentendimento entre os pastores de Abraão e os de Ló. Naquele tempo, os cananeus e os fariseus também viviam na terra. Então Abraão disse a Ló: não há conflito entre nós ou entre nossos pastores. Afinal, somos parentes próximos. A região inteira está à sua disposição. Escolha a parte da terra que desejar e nos separaremos. Se você escolher as terras à esquerda, ficarei com as à direita. Se preferir as terras à direita, ficarei com as terras à esquerda. Ló olhou demoradamente para as planícies férteis do Vale do Jordão, na direção de Zoar. A região toda era bem irrigada, como o jardim do Senhor ou como a terra do Egito. Isso foi antes de o Senhor destruir Sodoma e Gomorra. Ló escolheu para si todo o Vale do Jordão, a leste de onde estavam.
partiu para lá e se separou de seu tio Abrão. Assim, Abrão continuou na terra de Canaã, e Ló mudou suas tendas para um lugar próximo de Sodoma, e se estabeleceu entre as cidades da planície. O povo dessa região, porém, era extremamente perverso e vivia pecando contra o Senhor. Depois que Ló partiu, o Senhor disse a Abrão: olhe até onde sua vista alcançar, em todas as direções, norte e sul, leste e oeste. Toda esta terra que você está vendo, até onde sua vista alcança, eu dou a você e a seus descendentes como propriedade para sempre. Lhe darei tantos descendentes quanto o pó da terra, de modo que, se fosse possível contar o pó da terra, seria possível contar seus descendentes. Vá, percorra a terra em todas as suas direções, porque eu a dou a você. Então Abrão mudou seu acampamento para Hebrom e se estabeleceu junto ao bosque de carvalhos que pertencia a Manre. Ali construiu mais um altar ao Senhor. Abrão resgata Ló. Ló teve um problema lá, ó. As pessoas interagiram com ele lá e teve problema, olha só. Por esse tempo, houve guerra na região. Anrafel, rei da Babilônia, Arioque, rei de Elazar, Kedor Laomer, rei de Elão, Etidal, rei de Goim, lutaram contra Bera, rei de Sodoma, Birza, rei de Gomorra, Sinabe, rei de Admá, Semeber, rei de Zeboim, e contra o rei de Belá, também chamado Zoar. Naquele tempo, cada cidade tinha um governador, um reinante, é como se fosse o prefeito, o comandante daquela cidade. Então as cidades, elas eram como cidade-estados, cada um tinha sua... Elas eram autônomas, né? Então por isso que ele fala aqui, o rei de tal cidade, o rei de tal cidade. Versículo 3. Esse segundo grupo de reis reuniu suas tropas no vale de Sidim, ou seja, no vale do Mar Morto. Por 12 anos estiveram sob o domínio do rei Kedor Laomer, mas no 13º ano se rebelaram contra ele. Um ano depois, Kedor Laomer e seus aliados vieram e derrotaram os Refaíns em Asterote Carnaim, os Zuzim em An e os Emins em Saver Keriatim, os Oreus no Monte Seir, até El Paran, à beira do deserto. Em seguida voltaram e foram a Emispat, hoje chamada Cádiz, e conquistaram o território dos Amalequitas e dos Amorreus, que viviam em Hazazon Tamar. Então os reis de Sodoma, Gomorra, Admá, Zeboim e Belá, também chamados Zoar, se prepararam para a batalha no Vale do Mar Morto. Lutaram contra Kedor Laomer, rei de Elão, Tidal, rei de Goim, Anrafel, rei da Babilônia, e Arioque, rei de Elazar. 4 reis contra 5. Acontece que o Vale do Mar Morto era cheio de poços de betume. Quando o exército dos reis de Sodoma e Gomorra fugiu, alguns dos soldados caíram nos poços de betume, enquanto o restante escapou para as montanhas. Os invasores vitoriosos saquearam Sodoma e Gomorra e partiram para casa, levando consigo todos os espólios da guerra e os mantimentos. Também capturaram Ló, o sobrinho de Abrão, que morava em Sodoma, e tudo o que ele possuía. Um dos homens de Ló, porém, conseguiu escapar e contou tudo a Abrão, o hebreu, que morava junto ao bosque de carvalhos, pertencente a Manre, o Amorreu. Manre e seus parentes, Escol e Aner, eram aliados de Abrão. Quando Abrão soube que seu sobrinho Ló havia sido capturado, mobilizou os 318 homens treinados que tinha nascido em sua casa. Olha só quanta gente. Perseguiu o exército de Kedor Laomer até alcançá-los em Dan, onde dividiu os homens em grupos e atacou durante a noite. O exército de Kedor Laomer fugiu, mas Abrão perseguiu-os até Obar, ao norte de Damasco. Abrão recuperou todos os bens saqueados e trouxe de volta Ló,
seu sobrinho, com todos os seus bens, as mulheres e os prisioneiros. Olha só. Aí o que aconteceu? Melquisedeque abençoa Abrão. Depois que Abrão regressou vitorioso do conflito com Quedorlaomer e todos os seus aliados, o rei de Sodoma saiu ao seu encontro no Vale de Savé, conhecido como Vale do Rei. Melquisedeque, rei de Salém e sacerdote do Deus Altíssimo, trouxe pão e vinho e abençoou Abrão, dizendo: seja bendito, Abrão, pelo Deus Altíssimo, Criador dos céus e da terra. E bendito seja o Deus Altíssimo, que derrotou seus inimigos por você. Então, Abrão entregou a Melquisedeque um décimo de todos os bens que havia recuperado. O rei de Sodoma disse a Abrão: devolva-me apenas pessoas que foram capturadas. Fique com os bens que você recuperou. Abrão respondeu ao rei de Sodoma: juro solenemente diante do Senhor, o Deus Altíssimo, Criador dos céus e da terra, que não ficarei com coisa alguma do que é seu, nem sequer um fio ou uma correia de sandália. Do contrário, o rei poderia dizer: fui eu que enriqueci Abrão. Aceito apenas aquilo que meus jovens guerreiros comeram e peço que dê uma parte justa dos bens a Aner, Escol e Manre, meus aliados. Capítulo 15. A promessa da aliança entre o Senhor e Abrão. Algum tempo depois, o Senhor falou a Abrão. Em uma visão, ele disse: não tenha medo, Abrão, pois eu serei seu escudo e sua recompensa será muito grande. Abrão, porém, respondeu: ó Senhor soberano, de que me adiantam todas as tuas bênçãos, se eu nem mesmo tenho um filho? Uma vez que não me deste filhos, Eliezer de Damasco, servo em minha casa, herdará toda a minha riqueza. Não me deste nenhum descendente próprio, e por isso um de meus servos será meu herdeiro. O Senhor lhe disse: não, não será esse o seu herdeiro. Você terá seu próprio filho, e ele será seu herdeiro. Em seguida, levou Abrão para fora e disse-lhe: olhe para o céu e conte as estrelas, se for capaz. Este é o número de teus descendentes, ou de descendentes que você terá. Abrão creu no Senhor e assim foi considerado justo. Então o Senhor lhe disse: eu sou o Senhor, que o tirou de Ur dos Caldeus para lhe dar esta terra como posse. Abrão perguntou: ó Senhor soberano, como posso ter certeza de que a possuirei de fato? O Senhor respondeu: traga-me uma novilha, uma cabra e um carneiro, todos com 3 anos, mais uma rolinha e um pombinho. Abrão lhe apresentou todos esses animais e os matou. Em seguida, cortou cada um deles ao meio e colocou as metades lado a lado. As aves, porém, não cortou ao meio. As aves de rapina mergulhavam para comer as carcaças, mas Abrão as afugentou. Enquanto o sol se punha, Abrão caiu em sono profundo, e uma escuridão apavorante desceu sobre ele. Então o Senhor disse a Abrão: esteja certo de que seus descendentes serão forasteiros em terra alheia, onde sofrerão opressão como escravos por 400 anos. Que já está falando lá sobre o pessoal, né? Isaac, lá no Egito. Mas eu castigarei a nação que os escravizar, e por fim eles sairão de lá com grande riqueza. Está falando do povo saindo do Egito com Moisés. Você, por sua vez, morrerá em paz e será sepultada em idade avançada. Depois de 4 gerações, seus descendentes voltarão a esta terra, pois a maldade dos amorreus ainda não chegou ao ponto de provocar meu castigo. Quando o sol se pôs e veio a escuridão, Abrão viu um fogareiro fumegante e uma tocha ardente passarem por entre as metades das carcaças. Então o Senhor fez uma aliança com Abrão. Naquele dia disse: dei essa terra a seus descendentes, desde a fronteira com o Egito até o grande rio Eufrates. A terra hoje ocupada pelos queneus, quenezeus, cadmoneus, ititas, ferezeus, refaíns, amorreus, cananeus, gigarzeus e jebuseus.
Quando Deus promete, esquece. Está prometido. Não tem como não acontecer, né? A gente conhece pela história, né? Capítulo 16. Vamos entrar nesse capítulo. Nascimento de Ismael. Ismael não era o primo, não era o escolhido herdeiro. Ismael foi um atalho que Abraão tentou pegar. Sarai, mulher de Abraão, não havia conseguido lhe dar filhos. Tinha, porém, uma serva egípcia chamada Agar. Sarai disse a Abraão: "O Senhor me impediu de ter filhos. Vai e deite-se com minha serva. Talvez, por meio dela, eu consiga ter uma família." Abraão aceitou a proposta de Sarai. Então Sarai, mulher de Abraão, tomou Agar, a serva egípcia, e a entregou a Abraão como mulher. Isso aconteceu 10 anos depois que Abraão havia se estabelecido na terra de Canaã. Abraão teve relações com Agar e ela engravidou. Quando Agar soube que estava grávida, começou a tratar Sarai, sua senhora, com desprezo. Então Sarai disse a Abraão: "Você é o culpado da vergonha que estou passando. Entreguei minha serva a você, mas agora, quem engravidou, ela me trata com desprezo. O Senhor mostrará quem está errado, você ou eu." Abraão respondeu: "Agar é sua serva, faça com ela o que lhe parecer melhor." Então Sarai a tratou tão mal que, por fim, Agar fugiu. O anjo do Senhor encontrou Agar no deserto, perto de uma fonte de água, junto à estrada para Sur, e perguntou: "Agar, serva de Sarai, de onde você vem e para onde você vai?" "Estou fugindo de minha senhora, Sarai", respondeu ela. Então o anjo do Senhor disse: "Volte para sua senhora e sujeite-se à autoridade dela." E acrescentou: "Eu lhe darei tantos descendentes que será impossível contá-los." O anjo do Senhor também disse: "Você está grávida e dará à luz a um filho. E dê a ele o nome de Ismael." Ismael significa Deus ouve. "Pois o Senhor ouviu seu clamor angustiado." Versículo 12. "Seu filho será um homem solitário e indomável, como um jumento selvagem. Levantará o punho contra todos, e todos serão contra ele. Sim, ele viverá em franca oposição a todos os seus parentes." Ismael, ele dá origem ao povo árabe, e Isaac, origem ao povo hebreu. Então vamos lá, vamos continuar aqui. Versículo 13. "Então Agar passou a usar outro nome para se referir ao Senhor, que havia falado com ela. Chamou-o de: Tu és o Deus que me vê, pois tinha dito: Aqui eu vi aquele que me vê." Por isso, aquela fonte que fica entre Cádiz e Berede recebeu o nome de Beer Lahai Roi. Assim, Agar deu um filho a Abraão, e Abraão o chamou de Ismael. Quando Ismael nasceu, Abraão tinha 86 anos. Gente querida, esta é a palavra do Senhor. Continue lendo. É muito importante você conhecer esses panos de fundo da palavra do Senhor, né? Isso é maravilhoso. E você com isso entende melhor também a própria Bíblia, tá bom? Então que Deus te abençoe. Lembra daquilo que eu te falei. Vá a alguém, apresente a ela o canal, mande para ela o link com a informação desta leitura que nós estamos fazendo. Da apresentação da leitura, ela está aqui na descrição do vídeo, tá bom? E lembre-se de entrar lá no meu grupo no Telegram também. O link para você entrar está aqui embaixo também na descrição. Deus abençoe e até amanhã na nossa próxima leitura. Fique com Deus!